Nearly, nearly. It's a lounge in a way. You can lounge about in here. You can definitely lie on that. You can't. You're not allowed. I can. I've got a badge. I'm not showing off for nothing. But this is called the executive boardroom. So it's here the very, very, very important people will be on a match day. And by that I mean the club's owners. You know, John Henry, Tom Vayner, they'll be here. Club ambassadors as well, like Ian Rush, Kenny Dalglish. Galera, estamos aqui no, na sala lounge, no lounge VIP do estádio Anfield, que custa simplesmente 25 mil libras para estar aqui durante um ano. Agora tem tudo incluso, champanhe, lagosta, e aí é que tá. 25 mil libras por ano, só as estrelas vêm para cá. Agora estamos entrando no estádio, na arquibancada, área VIP do Anfield, olha que coisa linda. Estádio do Liverpool, aqui na Inglaterra. Show. Chegar aqui bem pertinho do gramado do estádio Anfield. Aquelas máquinas ali são para manter a temperatura do gramado, porque está um pouco frio, deve estar aqui uns 12 graus agora, então eles usam aquelas máquinas para deixar a temperatura ideal. Impressionante a estrutura. Galera, a gente tá aqui, ó, onde os jogadores ficam, banco de reservas dos jogadores. Pode dar uma sentada lá pra sentir a emoção de como é que fica um jogador assim assistindo o jogo do banco. Não é jogo, mas é quase. O gramado aqui do Anfield, sempre recebendo grandes craques do futebol mundial. Não precisa nem citar nome, né? Bem pertinho aqui, onde fica o treinador. Eles fizeram a reforma, o estádio cresceu mais 10 mil pessoas, 10 mil de capacidade. Era 44 mil, agora está 54 mil espectadores. Aquela parte lá de cima está meio escuro, mas dá para ver. Aumentou. E do outro lado também. Então agora a capacidade de 54 mil pessoas aqui. Liverpool, they're a football club steeped in history of spine-tingling glory and at times truly heartbreaking tragedy. But when you are part of Liverpool Football Club, you'll never walk alone.